Meus amigos, olha só que massa. Fico feliz, né, de poder mostrar para vocês aqui um baita de um violão assim que é muito top, muito bom esses violões aqui da Tajima. Esse daqui é o Tajima Sapele, né? Tampo em Sapele, o fundo em Sapele, o braço de Okumi, né? O cavalete de Kikyo-Wood, um baita de um violão. E assim mesmo, entra cliente, sai cliente, o pessoal tá acontecendo aqui, estamos aqui no vídeo aqui. Esse violão aqui é um violão assim, digamos assim, na hora que você está pensando no segundo, terceiro violão, mais ou menos, né? É um baita de um violão. Esse tampo aqui em Sapele, né? A madeira marrogane, lindo, maravilhoso. A captação aqui, né? Tajima TQ80, baita de um violão. Indicado para você que vai começar a tocar violão. Meus amigos, ó, é o seguinte, esse aqui é um violão que tem um cutaway, esse daqui é um cutaway, ele já vem com afinador, bandas de equalização grave, médio e agudo, tem o phaser, tem a presença, você pode misturar também uns timbres legais, elétrico, você imagina só colocar um acordamento da Deodario, Martin, Elix nesse violão, que já tem um som, encorpado mesmo, né? Beleza, meus amigos? Tchau, tchau. Fica com Deus todo mundo. Não se esquece de se inscrever no canal, compartilhar com a galera e ativar o sininho. Valeu, tchau, tchau.